them by pass, you mean? Que barra perna. Igual. A verdade não tem casca aí. Igual a onça preta. Ai! Ai! Machucou. Bate meu estômago. Ai! Um cacodilo supremo. Salvar o mundo? Aguenta aí! Foram virados na direção! Filha da puta! Para com essa porra aí, meu irmão! Porra, eu não sou nenhum babaca, não! Esse bando de badernista! Foi dos alunos criados a leite com pera! Esse é o susto da madrugada, com Bob Esponja! Eu assustei!